Tocar um som agora do primeiro álbum do Black Sabbath. Márcia da Silva. Som da nossa banda Black Sabbath. Olha o Gui aí, ó. Ei, Gui.
Thank you.
sociais. Queria agradecer a presença de todos vocês e lembrar das redes sociais da banda Union, curtir o Facebook, nosso Instagram, nossa página no YouTube. Tem bastante vídeos lá da gente fazendo Black Sabbath, sempre com muita qualidade. Podemos ser o Eric aqui, né?
sends herself to death. Ashes where the body's burning. Of the power and upon us took the hour. We are judgment, your destroyer. All the years of all destroyed.
do caralho, apresentar pra vocês. Agradecer a participação do nosso guitarrista Eric, quebrando o galhão pra gente aqui hoje. Do caralho, né, pá? Agora é Mob Rules. Vamos em Mob Rules!
então fala que é Rainbow. Não, mas ela tá cortada, ela tá junto com o Star Trek. Ah, é. Vamos, deixa eu dar ver Grave. Vamos fazer as duas, vai. Não, não, deixa eu dar ver Grave. Deixa eu dar ver Grave, acaba a live aí. Vamos fazer a saideira. Vamos tocar uma do Dio agora pra vocês, uma do Rainbow. Agradecer ao Caveira.
por receber a gente mais essa noite. Do caralho, muito obrigado.